Oi, minhas lindezas, tudo certo com vocês? Comigo tá tudo ótimo. Aqui quem fala é a Carla e hoje eu vim aqui dar dicas pra vocês de como tirar uma foto perfeita. São várias dicas que eu levo pra minha vida, que eu uso essas dicas, então são dicas confirmadas. Eu vou aqui passar um pouco pra vocês, então desde já eu peço pra vocês deixarem aquele like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, que é muito importante, porque assim vocês não perdem nenhum conteúdo, beleza? Compartilha com a família, compartilha com os amigos, com o namorado, com o cachorro, compartilha com todo mundo pra todo mundo ver esse vídeo. Se vocês quiserem saber quais são essas dicas, continue assistindo o vídeo. Pra começo de conversa, uma coisa assim, que acontece muito quando a gente vai tirar foto é a gente às vezes tá com os músculos do rosto, assim, os músculos faciais um pouco assim enrijecidos, a gente fica meio duro na hora de tirar foto. Então, primeira dica é a seguinte: antes de tirar sua foto, faz aquela massagem nas bochechas, no rosto, pra ficar bem relaxado, seu rosto ficar muito relaxado, pra você não ficar todo duro ali, todo travado na hora de tirar foto. Então faça os movimentos circulares e quando você sentir que você já tá ok pra poder tirar a foto, aí você tira. Essa é a dica número 1. Muitas pessoas ainda tiram foto com a luz errada, né, com a luz... não você contra a luz, ao contrário, então isso vai deixar a sua foto bem feia, não vai ficar bonito. Então é importante ter essa atenção. Sempre, se você tá de frente para a luz, você tira a foto. Se você tiver de costas para a luz, aí não vai ficar legal. Então presta bem atenção nessa dica e segue ela, porque eu tenho certeza que vai ser sucesso. Outra dica super importante é você aproveitar os reflexos e a luz natural. Seria isso: tá um sol bonito lá fora? Aproveita esse sol e usa ele a seu favor. Geralmente, gente, a melhor luz, a luz mais bonita é a luz natural, que é aquela luz que fica bem, como o próprio nome diz, natural. Então aproveita, não quando o sol tá muito forte, porque senão você não vai conseguir nem abrir o olho, né? Mas se o sol estiver um pouquinho mais fraco assim, use a blusa do sol, que é sucesso. Essa dica é uma das mais importantes pra mim, porque eu acho que uma foto sem foco não fica bonita, não tem jeito, não tem quem arrume essa foto. Então, quando você for tirar uma foto, seja na câmera frontal, na câmera de trás, veja, verifique se o foco tá ativado, se essa foto vai sair com foco. Porque, gente, senão fica tudo borrado, fica feio, fica uma coisa, sabe? Então, pra deixar mais profissional a sua foto possível, tenha essa atenção ao foco. Outra dica super importante é você tirar foto com as duas mãos. Eu já fiz bastante isso de tirar foto com uma mão só, e aí o que aconteceu? A foto saiu tremida. Então assim, vamos garantir, uma mão você segura o celular e a outra você segura pra não tremer o celular, a sua mão, né, tremer a sua foto. Então tenha essa atenção e arrasa. Uma coisa que eu acho que faz toda a diferença e vai deixar a sua foto muito mais profissional é você fazer uso de aplicativos. Tem um vídeo aqui no canal que eu mostro os aplicativos que eu mais gosto na minha vida. Então, se você ainda não assistiu, aproveita e assiste lá meus aplicativos do celular. Mas continuando, tem alguns aplicativos que eu gosto muito, inclusive eu mostro naquele vídeo. Dessa vez eu escolhi o PixArt, que é um aplicativo que eu gosto e que tem várias ferramentas que dá pra você cortar sua foto, dá pra você aumentar a nitidez, dá pra você colocar efeito. Então, use e abusa, com moderação, né, gente? Porque ninguém quer ficar parecendo uma boneca ali. Então, use e abusa com moderação, que eu tenho certeza que vai ficar lindo. Uma coisa que eu acho assim, eu também já sofri bastante com isso, é às vezes tirar uma foto, a foto está perfeita, maravilhosa, só que o ângulo não, né? Aquela foto famosa que a gente tira às vezes de baixo, que fica aquele papinho aparecendo. Então, nada disso. Encontre o seu ângulo. Veja qual lado, geralmente a gente sempre tem um lado, né, do rosto que a gente gosta mais, ou do direito, esquerdo, e veja qual que você gosta mais, e aí você vai explorar esse lado e evitar tirar foto com aquele ângulo feio que você já tirou alguma vez, né? Então vamos evitar, vamos reconhecer o nosso ângulo favorito. Já aconteceu de você tirar foto e sair, sei lá, privada, alguma coisa da cozinha, alguma coisa muito íntima sua atrás? Não dá, né, gente? Se você quer tirar fotos profissionais, fotos bonitas, você tem que ter toda a atenção no cenário total da foto, que seria também a composição do fundo. Então, uma coisa que você tem que ter muita atenção é o que tem atrás da sua foto, qual que é a composição que tem atrás. Tenha essa atenção pra não tirar foto de roupa, às vezes tá no seu quarto, roupa bagunçada, e
se certifica que tá tudo certinho para você tirar foto e você ser o foco ali da sua foto, não vai ser a bagunça que você tem no seu quarto. Como eu disse na dica anterior sobre coisas, elementos no fundo da foto, tem coisa que às vezes a gente vai tirar foto, sei lá, na rua e não tem como a gente tirar aquele elemento no fundo. Então a dica é, desfoque o fundo. Como que a gente vai desfocar o fundo da foto? Tem alguns celulares que eles já vêm com essa função de desfoque de foto na configuração do celular já tem essa função de desfocar o foco. Mas, como aqui a gente pensa em todo mundo, não é todo mundo que tem um celular, às vezes com essa função de desfocar o fundo. Tem, gente, nos aplicativos também como você desfocar o fundo. De maneira manual, você consegue desfocar. Inclusive, no Photoshop dá pra você desfocar. No aplicativo PixArt dá pra você desfocar. Então, não precisa necessariamente ser um celular que já tenha essa função. E aí, né, gente, é só se jogar nas fotos, arrasar muito e tirar fotos maravilhosas e profissionais. Você já se perguntou qual que é a diferença da luz branca, da luz amarela, da luz mais forte, da luz mais fraca? Gente, tem muita diferença. Então, assim, é importante a gente também ter um conhecimento dessas luzes. Qual luz que vai ficar melhor pra gente? Qual luz que nos favorece mais? Pra gente poder fazer o uso dessa luz pra ela trazer uma foto bonita que a gente quer naquele momento. Então, tem vários tipos de luzes, você tem que ir testando, você tem que ir vendo qual que fica melhor pra você. E aí sim você vai tirar a sua foto. Então é isso, minhas lindezas. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu like, se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações, gente. E comenta aqui embaixo, fala pra mim se você já usa alguma dica dessa, qual que você gosta. Ou se tem outra que você usa e que eu não falei aqui nesse vídeo, comenta aqui embaixo também que eu vou adorar ver. Beleza? Então é isso. Um beijo enorme no coração de vocês, minhas lindezas. Obrigada por estarem aqui e tchau!